uma das empresas que está se destacando nesse tipo de contratação é a Novo Horizonte Promotora. E por essa razão, eu quero divulgá-la aqui em nosso canal. Exatamente pela expertise deles, pela experiência e a seriedade, bem como a autorização que lhe foi conferida pelo Banco Central do Brasil. Em outras palavras, a Novo Horizonte Promotora, gente, está autorizada pelo Banco Central do Brasil a conceder esse tipo de empréstimo para fazer uma simulação e ver quanto você tem direito, qual valor que você pode contratar. Entre em contato com a Novo Horizonte Promotora por meio de um link que está na descrição do vídeo. É o primeiro link que está na descrição. Você não precisa anotar sequer o número do telefone deles. Basta clicar no link que está na descrição e você já será redirecionado para o atendimento com um dos especialistas na concessão de crédito da empresa Novo Horizonte Promotora. Como eu sempre tenho dito para vocês, se está no canal Walter dos Santos, pode confiar que nós já fizemos uma análise prévia da empresa e, portanto, passa nos requisitos de honestidade atendimento com qualidade para todos vocês. Perde tempo, não. Entre em contato agora com a Novo Horizonte Promotora.